Oi, meu nome é Joshua, eu tenho 21 anos, fui conhecendo as pessoas, são pessoas muito interessantes, de vários níveis diferentes. Conheci pessoas que estão na área, conheci pessoas que têm uma mente muito dinâmica. Todo mundo lá é um inventor, cara. É um Tesla diferente, tá bem legal. Cardoso, tenho 58 anos e trabalho com os equipamentos da Siemens na linha Simatic, a linha de supervisórios, né? E agora conhecendo um pouquinho mais dessa parte de equipamentos para a indústria 4.0. Juntar todo esse, vamos dizer assim, essas ideias para novos produtos, novos equipamentos, né? E voltado para novas tecnologias, né? Nós viemos lá de Juiz de Fora, nosso grupo a gente chama de ORI. A gente veio lá da UFJF, da Universidade Federal de Juiz de Fora. A gente alugou um carro e veio pra cá assim, tem prova amanhã, tem um monte de coisa e a gente veio assim pra viver a experiência. É legal que nós somos de três cursos diferentes, eu, a Aline e o Felipe somos de Engenharia Elétrica, o Pedro de Ciência da Computação e a Vitória de Engenharia de Produção. O que eu achei que foi único e diferente nesse evento foi esse ambiente empresarial, esse ambiente industrial também, que a gente teve um contato direto com o cliente. E foi diferente porque teve tanto uma parte dinâmica para quebrar um gelo, a gente conheceu outras empresas, que foi muito mais sério, né? As outras competições que a gente já participou era algo mais universitário. Um direcionamento muito grande também, porque do outro hackathon que a gente participou, só tipo, deu os problemas e a gente fazia do jeito que a gente queria. É que teve várias dinâmicas, um direcionamento muito grande para a gente chegar na solução. Meu nome é Thiago, tenho 38 anos, trabalho na empresa Máquina San Martín como líder de engenharia de automação. Eu acho que o que mais teve de valioso hoje foi a troca de informações entre as várias equipes, né? Vai abrir, eu acho, muitas possibilidades nessa questão da indústria 4.0. Eu acho que é um caminho sem volta e com certeza a Siemens está saindo na frente com esse evento. Meu nome é Rael Larini, eu sou da empresa Mesal, gerente comercial da empresa e tenho 37 anos. Nós vamos conseguir levar muito mais a humanização junto com a parte de automação, captura de dados, tudo isso, juntando todas essas gerações e experiências que tem nessa miscigenação de grupo que a gente teve hoje à tarde. Meu nome é Emanuel, tenho 14 anos, eu sou programador e desenvolvedor. Olá, eu sou a Silvia Nascimento, tenho 32 anos, sou empreendedora, estou desenvolvendo e estruturando uma startup que se chama Desfrute, o melhor da idade. O que nós achamos aqui que é um modelo que nos ofertou hoje, além da oportunidade de poder criar, desenvolver, sim, né, Emanuel? E atuar, se sentir em casa. Acho que nós nos sentimos seguros aqui e isso combina muito com aquilo que a Siemens entrega hoje.
Isso deu pra gente sentir aqui dentro e ser bem palpável mesmo aos nossos olhos a nossa realidade. Essa área de tecnologia é uma coisa muito legal, porque é o mundo que a gente está vivendo e é o que todos os brasileiros e até mesmo o mundo está vivendo, se reinventando. Bom, eu sou a Fernanda, eu tenho 27 anos, eu sou formada em engenharia de produção na PUC, eu tô aqui na Siemens há 4 anos. Meu nome é Catarina, tenho 24 anos, sou formada em administração, porque a Siemens, ela é uma empresa muito digital, muito inovadora, mas a gente ainda tem um gap de relacionamento com esse público de desenvolvedores. E a gente precisava achar uma maneira diferente de atacar esse público, de trazer eles pra cá e fazerem eles também se apaixonarem pela Siemens. E foi aí que surgiu a ideia do nosso Hackaday, primeiro Hackaday do Mindsphere no Brasil e o primeiro Hackathon da indústria no Brasil. E a gente aproveitou essa oportunidade e trouxemos 3 clientes potenciais nossos para apresentar o problema deles e a gente tentar resolver ele com as nossas soluções, com pessoas que a gente não conhece e deixar essa responsabilidade com elas e confiar na capacidade de disrupção delas. Por braço, tá? Pode ficar à vontade. É que é a primeira vez o depoimento assim, não é fácil, né? Eu tô vindo aqui. Tá seco? É. Pode respirar, relaxar. Fala a sua idade. Ah, minha idade tem 14 anos. Que bonitinho. É muito lindo. Falei, a gente falar a idade. Desse dia. A digitalização tá aqui e que nós vamos fazer ela acontecer. É isso aí, gente. Partiu Indústria 4.0. Hashtag Hacka Siemens.